Boa tarde, antes tarde que nunca, me desculpem um pouquinho o atraso, mas eu tive uma gripe muito, muito forte, aliás, ainda estou, mas não queria absolutamente pular uma semana, então estou aqui no sábado, último dia útil, para postar no YouTube meu vídeo dessa semana. Vídeo da semana que, naturalmente, como vocês perceberam, se refere ao estudo número 13, na minha edição, em outras edições é o número 12, de Kreutzer. Um estudo importante, como quase todos, na verdade, e com um foco especial na mudança de corda e no legato entre uma corda e a outra. Então, vamos começar por aqui. Temos muitas notas dentro de uma ligadura e muitas notas em cordas diferentes. Por exemplo, já pegando a primeira ligadura, já tem várias mudanças de corda. Então, vamos começar por esse aspecto técnico. Como falamos outras vezes, a mudança de corda quando vai para uma corda e volta para a corda anterior, é absolutamente quando vocês têm uma mudança de corda desse tipo, é absolutamente perigoso mexer muito o cotovelo. O cotovelo deve se manter numa distância intermediária ou na altura da corda mais grave para permitir a vocês... Eu vou fazer um zoom aqui. Por aqui. Acho que vocês puderam perceber como, na verdade, o movimento é extremamente limitado na amplidão, na amplitude, e envolve muito pouco o cotovelo, envolve mais pulso e um pouco de dedos. Isso é fundamental, sobretudo quando você aumenta a velocidade. Nunca conseguiriam tocar nessa velocidade mexendo o cotovelo. Então, esse é o primeiro aspecto. Vocês podem até estudar com aquele sistema que algumas semanas atrás eu aconselhei de... Na verdade, acho semana passada, de deixar o cotovelo apoiado numa estante, por exemplo, assim, numa altura intermediária.
para tentar minimizar o mais possível o movimento do cotovelo e focar mais aqui. Bom, outro aspecto importante que tem que ser de alguma forma combinado e ligado a esse da mudança dos movimentos na mudança de corda é a regularidade do arco. Então, se por exemplo no primeiro compasso vocês têm 15 notas ligadas e no segundo 16, vocês têm que economizar o arco e organizar o arco. Quando vocês chegam no meio do compasso, mais ou menos vocês têm que se encontrar nessa região do arco, e quando vocês tocam para baixo, idem. E essa organização do arco vai favorecer uma regularidade na velocidade, que é um dos outros pontos fixos obrigatórios para conseguir uma igualdade na sonoridade também. Porque o objetivo final, tudo o que falamos agora é muito focado na técnica, mas existe um objetivo mais alto, que é um objetivo musical, que é aquele de dar uma certa igualdade nessas notas e fazer com que elas flutuem. É um estudo muito bonito musicalmente, harmonicamente. Ninguém sabe por onde vai, né? Você está sempre buscando algum caminho. É muito bonito, eu gosto muito desse estudo. Então, existe também esse outro objetivo que é puramente musical. Agora, uma última sugestão, aliás, tenho mais duas coisas para falar. Uma a respeito de uma maneira de estudar, duas maneiras de estudar que são muito úteis, que são a primeira vez vocês podem, quando vocês trabalham a igualdade, a mudança, vocês não precisam se preocupar com a intensidade sonora. Podem tocar tranquilamente piano com o peso do próprio arco. Assim vocês poderão se concentrar mais nos movimentos. Só que depois é muito útil estudar o mesmo estudo forte. Tentando alcançar os mesmos objetivos de quando vocês tocam piano, de igualdade, de redondidade, se fala redondidade? De redondez, na mudança de cordas, não sei, falei, estou meio gripado, me desculpe para qualquer coisa, tá? Última coisa, existem algumas mudanças de posição como essa? Importantíssimo. Mais uma vez, importantíssimo subir com a mão e não com o dedo. A mão tem que subir para a posição desejada, estar pronta em sua estrutura para usar todos os dedos naquela posição. O famoso GPS, né? No movimento, saber onde a mão tem que ir. Tá bom? Ok, amanhã viajo para a Itália, então o próximo vídeo será da minha cidade, Trieste, semana que vem. Tchau, tchau, desculpem pela voz e pela gripe, e pelo atraso. Tchau, tchau.